É mais isso! Acho que matamos o bicho! Agora você vai morrer de verdade! Morra, monstro de lixo, morra! E agora, quem vai levar essa coisa pro lixão alienígena? Grande Mike, isso é com você! Deixa comigo, deixa comigo! Isto é sempre super, hiper carrapatal! Por gentileza, Grande Mike, me chute naquela direção. Assim eu chego mais cedo e ainda economizo a merreca da catapulta. Tem certeza? Vamos lá, cara! Uau! Tchau, Big Mike! Ufa! Ufa! Legal! Mais meia hora e eu já tenho eletricidade pro dia todo! Opa! Um voador! Será que é mais uma brincadeira do pessoal da escola? Querido Primo Boo, estou chegando hoje! Estou indo morar com o meu único e melhor Primo do Boo! Morar com meu único e melhor primo do mundo todo? Isso significa... Não... Não... Não pode ser! Primo Boo! Cheguei pra morar com você! Morar pra sempre! Ou morar até onde nós explodir! Só para ter certeza absoluta. Isso significa que... Sim, sim, primo! Os meus pais explodiram! Os dois quase ao mesmo tempo! Eu fiquei tão feliz pelos meus pais! Eles estão agora lá, no mundo dos carrapatos fantasmas! E eu agora tô aqui, nesta cidade grande, cheia de catapultas! Eu adoro! Adoro! Adoro catapultas! Ai, ai, ai... Carrapato não tem pai... Eu sou muito menor que você e sugo muito, muito, muito mais gororoba! Continue sugando. Continue sugando. Tá vendo, Primo Boo? Quando a gente não suga a gororoba rapidinho, o monstro da gororoba vem e pega a gente. Pronto, Primo Boo! Pronto o quê? Estou pronto pra andar de catapultas! Não, depois da gororoba não faz bem. Primo Boo, pra mim catapulta sempre faz bem! Catapulta, catapulta, catapulta! Tá bom, tá bom. Tome aqui essas merrecas e vê se não gasta tudo. Nossa, Primo Boo! Você é o meu melhor, único primo do mundo! Então até, Primo Boo! Eu sou o único primo do mundo. Infelizmente. Catapulta, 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 yuhu! Para onde, por favor? Qualquer lugar, eu só quero é catapultar! Uau! Isso é super, hiper, mega carrapatão! Onde, por favor? Vem lá pra cima, hein? Essa pedra aqui já é só minha. Pra ficar bem, me deu uma merrequinha. Nham, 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 nham. Agora se você é meu amigo, vem pra cá então, vem dançar comigo. Nham, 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 nham. Ainda bem! Não se preocupe, meu amigo, meu irmão, eu volto já com um novo acordeão. Mas pra onde foi esse menino? Mas meu Deus, pra onde foi esse menino? Inu, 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 inu. Entendo, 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 entendo.
menininho chato, não para quieto. Carinha, você tá precisando de um médico urgente. Nunca vi alguém assim tão pequeno e já doidão por catapulta. Menos um! Catapulta, catapulta, catapulta! Menos outro! Catapulta, catapulta, catapulta! Agora sim! Catapulta, catapulta, catapulta! Calma, calma, Boom! Bode, para de ficar dizendo calma, calma, que eu vou ficando mais nervoso ainda! Boom, então deixa eu ficar nervoso com você! Tô com mau pressentimento. Você até parece a mãe dele! Agora, pelo jeito, vou ter que ser mãe e pai desse moleque. Ai, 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 carrapato não tem pai. Uhul! Catapulta, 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 catapulta. Boom, eu acho que o baixinho roubou esse saquinho de merrecas. Será que ele roubou um banco? Não duvido, você sabe como é. Os doidões e catapulta são capazes de qualquer coisa. Catapulta, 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 uhul! Bode, me ajude a pegar esse pirralho. Catapulta, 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 uhul! Peguei! Ahá! Por favor, você poderia tirar minha esposa carrapata desse seu saco imundo? Mas este aqui é o meu primo, baixinho. Tem certeza? Boom, olha o baixinho ali, pulando! E agora, Boom? Vamos pegar uma outra catapulta. Destino, por favor. Clínica do Dr. Freud. Saco falante também paga a merreca. Sempre que alguém entra com um saco falante aqui, eu sei que é coisa grave. Precisamos ver o Dr. Freud. Entrem, por favor. Esse saco falante precisa de um tratamento urgente. Me passe o saco, por favor. Dr. Freud, o senhor tem certeza que esse método funciona? Claro, claro, meu filho. Ela vai ficar boa, pelo menos por alguns dias. Estão vendo? Ele já parou de repetir catapulta. Isso é bom sinal. Com certeza. Ela já está praticamente curada. Este deve ser o meu pagamento. Me desculpe, mas esse pagamento já tem dono já faz bastante tempo. Olá, pessoal! Mãe, o que é dessa vez? Minha irmã explodiu e já está aqui comigo no mundo dos carrapatos fantasmas. Eu já sei disso, mãe, eu já sei disso. Ela tá mandando 2.000 beijos melados pra você e pro baixinho. Ah, odeio beijos melados. Ah, a minha irmã pediu pra você cuidar bem do baixinho. Não vai ser fácil, mas eu farei o melhor possível. Agora só falta você explodir e vir morar aqui com a mamãe. Eu não tenho pressa, mãe. Tô na boa. Sugi, sugi, Boom. Sugi, exploda e venha morar aqui no paraíso. Aqui tem tudo que... Thank you.